O cortejo das Vindimas, que contou com coletividades e associações do concelho, incluindo a banda da Sociedade Filarmónica Alpiercense 1 de dezembro, antecedeu a cerimónia oficial da inauguração da 41ª edição da Alpiagra, Feira Agrícola e Comercial de Alpiarça, que decorreu ao final da tarde deste sábado, 19 de agosto, no Largo da Feira. A presidente da Câmara de Alpiarça, Sónia Sanfona, destacou a importância que a Alpiagra ganhou ao longo dos anos, tendo-se tornado uma referência do setor na região. A autarca referiu que a edição deste ano da Alpiagra tem como tema a sustentabilidade e a sua importância para o futuro do planeta. O secretário de Estado adjunto do Primeiro-Ministro, António Mendonça Mendes, marcou presença na inauguração do certame, que vai decorrer até 27 de agosto. Leia jornais em papel. Não seja antiquado.